tudo será difícil de dizer. A palavra real nunca é suave. Tudo será duro, luz impiedosa, excessiva vivência, consciência demais do ser. Tudo será capaz de ferir. Será agressivamente real. Tão real que nos despedaça. Não há piedade nos signos e nem no amor. O ser é excessivamente lúcido. E a palavra é densa e nos fere. Toda palavra é crueldade. Toda palavra nos fere.